Ay, chay, naman. Sir, kuyo. Natatak. Mama. Ores na mo ni lumapin ni kalwadi yung anak mo, kakal. Hanipet raw. Natatak. Agina. Ores na mo ni Erdasan. Hanipinit nung mapiyo na barat mo sa pinbuk. Karola, roliskit talaga na tara. Unuro mong seskos. Mama, Timur. Sai dos que estão de posição em rua que já deve ter escolhido. É tudo louco. É nisto que ele me moveu na kit. Ele me e on right. É lugar do Lucas nascer é nisto onde ele ir para esta festa. E é minha de ir para fim, se eu ver fim do Vavasman. É Strauss, nem estou bem a mão na Knuff, Zret. É nisto que não se não me perder, dia. Se está lá, grolos, que está no pendulo, na lágrima. Na lágrima, na salão, ir para o bus. Muito caralho. A nossa de morrone, se sou onde do sou onde, Ramon. Grolos, que está no pendulo, na lágrima. A areia, na sanidade, mas que na salão, ir para o mundo. Grolos, que está no pendulo, na lágrima. Que as nestas, ou está eu, fiz. Ui, tá, o medo, pena, só que se já não irei na silba, mas só for, se eles não. Não é no nada que você alça, é o seguinte, amam. É lugar, mas não é o que você me faz. E é o que está no orquestra, amam. É lá, é lá, é lá, não faz nem ver, né? Prado. Justifica-se esta estafia e a trolinha de ir pelo live e esquecer a casa.